Fala, meu brother Padawan, e aí, como é que tá? Galera, é o seguinte, falando sobre a Místico, certo? Essa rede Místico aqui. Então, falando sobre o airdrop dela. Hoje é o dia do claim do airdrop, né? Já até mostrado aqui pra vocês, vem aqui, ó. Claim now, certo? Lembrando, galera, não espere muita coisa da Místico Network, não espere. Porque, cara, a Místico Network decepcionou muito, certo? Principalmente a comunidade deles. Por quê? A comunidade tá muito chateada por algumas coisas, certo? Principalmente pelo site fora do ar, principalmente também pelo token em si, certo? O token tá dando baixo aqui, ó. E quando ele foi lançado, ele chegou a 40 cents, 40 cents. E hoje tá a 3 cents, certo? Então a galera falou assim: "Poxa, vou se eu receber pouco, não vou lucrar nada". Se você ver aqui na CoinMarketCap aqui, ó, nos últimos 7 dias desceu 22%. Hoje aqui, okay, hoje 24 horas, 16%. Então, brother, eles lançaram mal o token, não soube administrar o preço, certo? Eles reclamaram muito sobre a galera que está gerenciando esse projeto, reclamaram muito sobre a Bybit errou, lançou o token errado, não sei o que. Mas, cara, eles fizeram muita merda, certo? Então o token foi embaixo. Aí eles afirmaram o seguinte também, né? O pessoal da comunidade lá falou que eles afirmaram que o errado é os holders, errado é as pessoas detentores que estão queimando todos os tokens, estão pegando o airdrop e queimando, estão perdendo o airdrop e vendendo. Cara, também sim, isso acontece, certo? E aí, galera, eu digo que eles erraram muito em muitos aspectos aqui, certo? Principalmente da questão de administração do token, certo? Hoje tá a 3 cents, tá chegou a 40 cents. Aí desceu, dá pra eles colocar um stake, alguma coisa, sei lá, incentivar a galera no stake, alguma coisa. Mas você vê aqui, ó, que o site deles aqui, do claim, ó, demora pra carregar, demora. Ou tá congestionado, ou não tá abrindo, certo? Não tá abrindo, pra você ver quantos tokens você tem e tá clamando. Então essa aí é a dificuldade de muitas coisas, certo, que tá acontecendo. Não sei mais passar informações para vocês, mas eles publicaram uma parada aqui, ó. Até eu tava até vendo aqui uma parada que eles publicaram. Deixa eu ver aqui, ó. Eu acho que é isso daqui. Deixa eu ler aqui para vocês verem. Vamos lá. Ó, percebemos, eu dei uma lida aqui, ó, só um rapidinho, ó. Percebemos que vários rumores sobre a Místico, geralmente por pessoas que estão frustradas com o mercado e não querem nada além do retorno rápido, além de vender. Pegou os tokens, vende. Aí isso eles falaram, né? Infelizmente, os fundos estão comuns entre as pessoas de criptomoedas com a visão de curto prazo durante o mercado volátil. Cara, é o seguinte, o mercado está subindo, né? O Bitcoin desceu, a gente sabe que o Bitcoin desceu e agora voltou para 62 mil, parece, né? 72 mil. Deixa eu falar aqui para depois não falar merda. Tá 63 mil. Tá subindo. Beleza. E aí eles... Eu acho que não sei o que aconteceu, certo? Isso aqui tá dando errado. O Místico deu errado. Então vamos lá. Voltando aqui a conversa. Vamos lá. Aí em continuidade aqui, eles falaram o seguinte. Em bom momento para de distinguir quem são os verdadeiros construtores das criptomoedas a longo prazo e quem são os... gananciosos trades a curto prazo. Aí já jogaram uma culpa da comunidade que tá vendendo tudo, ó, presta atenção. Eles falaram o seguinte: nisso aí a gente vai estar vendo de quem são as pessoas falsas e essas pessoas verdadeiras a longo prazo. Oh, que merda. Esses rumores todos são falsos. Os rumores que a rede Místico tem alguns problemas, né? Falou que todos são falsos. Foi os problemas que eu citei na estante. O objetivo é tornar-se a camada de base da Web3, fornecendo SDK, certo? Universal, Místico, e agora operar, aí eu boto aqui, operação, tal, legal, governança global, confere, testemunha de crescimento constante da Alkchain, confere, e aí colocaram um linkzinho aqui para a galera ler alguma coisa, beleza? E aqui embaixo tem uma publicação aqui que eles marcaram, certo? Na quantidade de volume de transações, o total de usuários, né? E transações aqui totais nas 6 cadeias. Beleza. Aí, beleza. Eles jogaram uma culpa também, né? Como eu falei pra vocês na Bybit, né? Foi a Bybit?
ou a BitGet, eu acho, uma coisa, uma das duas, que lançaram o token errado e aí o token deu queimou, não sei o quê. Pois é, certo? Como eu falei para vocês, depende muito na questão de como você farma o airdrop, certo? Quem ganha bem, se o projeto for bom, né? O projeto for bom, seguir a linha raciocínio, todo mundo segue para dar lucro a todo mundo, certo? Se o projeto for bom, for bem, aí você se dedicando ao projeto, você consegue farmar muito. Agora, se você não se dedicar ao projeto, você não farma nada. Como falei para vocês agora ontem, não, mais cedo, sobre a PixelVest. A PixelVest vai dar recompensas na galera que venceu as batalhas, dependendo do nível das pessoas. Quem estava no nível mais alto vai ganhar. Quem ficou no nível mais baixo vai ganhar menos, certo? Principalmente eu que fico no nível 6. Mas eu tava vendo aqui um ranking, tinha galera que tava no nível 15, 14, 20, pra você ter ideia, certo? E aí, quem se dedica ao projeto e farma o projeto, brother, você tá safe, fica tranquilo. Que se o projeto for bom, ainda tem isso aí. Se o projeto for bom, você pode ganhar, beleza? Alguma coisa, tá bom? Então é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal. Tamo junto, é só o começo. Valeu.